E a mulher suspeita de tirar a vida do filho de 6 anos na sexta-feira, dia 20, em João Pessoa, na Paraíba, foi baleada diversas vezes e segue internada. Segundo a polícia militar, a mulher reagiu à prisão, tentou atacar os agentes e precisou ser contida. O caso está sendo investigado como um homicídio com indícios de extrema crueldade. A mulher de 26 anos foi socorrida e encaminhada ao Hospital de Emergência e Trauma de João Pessoa, onde permanece sob custódia e continua internada na UTI. O tenente-coronel Ferreira, comandante do 5º Batalhão da Polícia Militar, relatou que os policiais encontraram ela sentada em uma cadeira com a cabeça do filho fora do corpo em seu colo. Nesse momento, ela teria tentado agredir os policiais, sendo então baleada. Segundo informações, a mulher sofre de transtornos psicológicos. Mais informações a qualquer momento aqui no blog da cidade.